você já deve ter ouvido a seguinte frase: ame o que você faz e não trabalhará nenhum dia da sua vida. Bem, na história de hoje, vamos falar justamente disso, o amor à profissão. A incrível história da cirurgiã que, aos seus 91 anos de idade e 67 anos de profissão, realiza diariamente 4 operações. Como ela consegue? A gente te conta já já, aqui no Jet of News. Alla Ilinichna Levushkina já se aposentou há muitos anos, porém, continua firme e forte trabalhando todos os dias em um hospital na cidade de Ryazan, próximo a Moscou, capital da Rússia. Esta senhora, apaixonada por sua profissão, é médica proctologista e se tornou a cirurgiã mais velha do mundo em exercício. Ela conta que não tem nenhuma vontade de parar de atuar. Segundo ela, ser médica não é uma profissão, e sim uma forma de vida. Seu segredo para a longevidade? Ter uma vida regrada. Chega cedo ao hospital, por volta das 8 horas da manhã. Se prepara e começa a primeira cirurgia, por volta das 11 horas. E brinca que sua disposição vem de comer de tudo, de rir e chorar muito. Em 67 anos de profissão, estima-se que ela tenha participado de 10 mil cirurgias. Ela vive em um flat com sua sobrinha e seus 8 gatinhos. Incrível, não é? E você, como se imagina aos 91 anos de idade? Quer continuar fazendo o que faz hoje? Conta pra gente aqui nos comentários. Não se esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos. E até a próxima história inspiradora aqui no Get Off News.